O Brasil tem recebido cada vez mais imigrantes em busca de emprego. As condições de trabalho e o aumento do salário mínimo estão entre as razões para a vinda de estrangeiros. Filippo é italiano e mora em Brasília há 1 ano e 8 meses. Ele deixou tudo para trás para fugir da crise econômica que atinge o continente europeu. A aposta em uma vida melhor no Brasil deu certo para ele. Hoje, Filippo dá aulas de italiano em 4 escolas e tem carteira de trabalho assinada. Eu me sinto muito bem, sinceramente, eu nem esperava de conseguir todo esse trabalho, então estou muito feliz aqui, agradeço muito o Brasil pela oportunidade e as pessoas que me receberam aqui. Entre 2011 e 2013, aumentou a presença de trabalhadores estrangeiros no Brasil. Eram quase 80 mil estrangeiros empregados no mercado formal em 2011. 2 anos depois, foram mais de 120 mil. 70% eram homens e 30% mulheres. Os haitianos ocupavam o primeiro lugar entre os estrangeiros empregados formalmente em 2013. Há ainda imigrantes da Europa, América do Norte e Sul. Agora a gente teve um fluxo dentro do mercado de trabalho formal pela primeira vez do Haiti. Os haitianos superaram os portugueses, que até 2012 era a primeira nacionalidade que ocupava o mercado de trabalho formal. Para a Organização Internacional do Trabalho, OIT, a melhoria nas condições sociais e de emprego, além do respeito às leis do trabalho no Brasil, seriam responsáveis pelo aumento da vinda de trabalhadores estrangeiros. Sabemos que nos últimos anos tem havido um aumento das políticas de proteção social, de assistência social, um aumento sustentado do emprego, da geração de emprego, dos postos formais de trabalho e também um aumento dos salários, especialmente do salário mínimo. Então, isso evidentemente atrai os trabalhadores migrantes de muitos lugares e de muitos tipos de trabalhadores, tanto menos qualificados como mais qualificados. Nesta quarta-feira, foi realizado na Universidade de Brasília um encontro para debater as migrações e a mobilidade na América do Sul. Para o ministro do Trabalho e Emprego, Manuel Dias, a migração é boa para o Brasil, que tem buscado atender às necessidades deste público. O recebimento aqui dos imigrantes, ele tem que ser tratado da mesma maneira, trabalho decente e que eles possam aqui contribuir com o crescimento do Brasil e serem partes integrantes desse crescimento.